Meu Deus, velho, não para. Nossa, é grande, é grande. Lá vai o maçarico correndo atrás de mim. Saiu. Saiu? Eu não sei, acho que tá no... Tem um tronco aí, ó. Puxa, mãe. Passa água. Ai. Olha que peixão. Olha só que peixão. Que lindo. E vai. Ó, ele já tá querendo dar uma nadada, ó. Então vai lá. Que bonitão, hein?